Mas eu quero aproveitar também, presidente, para manifestar a posição do PCdoB sobre essa polêmica que foi instaurada aqui acerca de uma salva de prata, de uma homenagem às rondas ostensivas Tobias Aguiar, conhecida como Rota. Quando circulou nesse plenário a oferta dessa salva de prata, eu não assinei. Não assinei porque não me senti confortável de fazer uma homenagem a uma instituição que considero não mereça a instituição dessa casa. Eu quero falar com muita franqueza, claramente, que nós somos contra a homenagem à Rota pelo conjunto da obra. Na minha visão, toda a fundamentação que foi apresentada para justificar a homenagem à Rota é expressão de uma visão da política, de uma visão da política no Brasil, de uma visão de Estado brasileiro. Por isso que, para nós, não se justifica, não contará com o nosso apoio, não contará com o nosso voto, qualquer homenagem que seja realizada à Rota. Essa é a nossa posição. Nos incomodou a agressividade com que foi tratado personagens da história brasileira. Tanto Lamarca quanto Marighella, na verdade, se colocaram no conflito, no confronto armado, na luta pela democracia. Se nós observarmos quando o Brasil viveu o período de radicalização da luta política, foi logo após o fechamento total dos canais de expressão e de resistência política. Quem voltar para trás e observar foi o AI-5, o ato institucional número 5, que cerceou absolutamente o direito de livre manifestação no Brasil, que jogou na clandestinidade e na luta armada milhares e milhares de militantes em todo o Brasil. Por isso que considero infeliz a iniciativa, nós não apoiaremos. Vejo aqui o nosso colega vereador Mário Covas Neto e lembro do seu pai, que foi vítima do arbítrio, que teve seu direito de manifestação política cerceado. Ele e muitos outros patriotas que cometiam o crime de ter opinião, cometiam o crime de defender a democracia, cometiam o crime de defender a liberdade. Por isso, que pela fundamentação, que é agressiva, na minha opinião, a história do Brasil, porque abstrai que foi o Estado que transformou o terrorismo numa política oficial, o Estado que transformou o terrorismo numa política oficial que não deu alternativa a muitos brasileiros que lutavam por um país mais justo, que lutavam por democracia, ter formas legítimas de se manifestar e cuja única alternativa foi o conflito aberto, às vezes o conflito armado. Muitos deles pagaram com a sua vida. Por isso que eu quero, senhor presidente, manifestar aqui a nossa posição e digo mais, pelo conjunto da obra. Não é só pela fundamentação, é porque nós temos que olhar a história e valorizar o que essa casa fez hoje, que foi a instalação da Comissão da Verdade. Quero homenagear o vereador Gilberto Natalini, que tem sido um lutador para que a Câmara colabore com o esforço que o país faz. O país inteiro faz um esforço de reencontrar-se com a sua história, olhar criticamente o seu passado, para que possamos ter paz. Eu fui à África do Sul e vi, por exemplo, como foi duro aquele processo de reunificação do país e como foi importante ter comissões da verdade para que pudesse se debruçar sobre o desafio do passado e apontar um horizonte mais harmônico para o futuro. Por isso, vereador Gilberto Natalini, saúdo a Comissão da Verdade reinstalada nessa casa, como repudio a homenagem à Rota pelo conjunto da obra. Não ajudam a construir a democracia no Brasil. E se queremos homenagear os nossos policiais militares, que são trabalhadores dignos, nós deveríamos batalhar para que o governo do Estado ofereça condições dignas de trabalho para os policiais militares do Estado de São Paulo. Devemos batalhar para que programas sejam desenvolvidos para garantir condições harmônicas para a vida na sociedade brasileira. Muito obrigado, senhor presidente.